6. Honda Civic 2008 com 100 mil milhas. Falou? Esse é o Civic. É um pouquinho batido aqui atrás assim. Não tem os aros, sabe? É meio feio isso aí. Tá bom, não gostei dos aros. 2008 com 100 mil milhas. Não tem sunroof. Aqui já é um modelinho mais simples, sabe? Um pouco sujo aqui. Vamos de uma vez ver se dá pra dar uma olhada aqui atrás. Aqui tá o porta-mala dele. Pequenininho. Bom, é um Civic, né? Aí tá a roda de reserva. Macaco ali também. Os carrinhos são muito bons, esses carros, tá bom? Demorou para ligar aí. Colocar o código. Usualmente eles deixam o código aqui, mas não tá. Vamos ver. Esses carrinhos são bons, cara, viu? Pode ter certeza. Meu aplicativo, vou mostrar pra vocês agora. Estou dentro do carro aqui mesmo. O aplicativo falou que vale 2008 Honda Civic LX 7.680 com 100 mil milhas mais ou menos, né? É, 100 mil, então é isso aí. Se eu coloco aqui Poor Condition, baixa aqui de 7.680 para 7.417. Quer dizer, esse carrinho aqui no leilão, cara, vai sair por uns 4.500, mais ou menos, por aí. Se sair por 5 já não dá, cara. Uma olhadinha aqui, deixa eu arrumar os bancos. É tudo manual, não tem nada aqui. É um carro simples. Eu acho um pouco caro, cara. Eu acho um pouco caro. 7 pau. Um carrinho simples. Mas é um carrinho que não vai te dar problema, sabe? Esse é o bom dele. Vamos ver como é que tá a transmissão dele. Aqui na linha 9. O freio tá um pouco baixo. Probleminha com o freio aí. Estamos aqui no lixão. É, o freio dele tá ruim, viu? Mas enquanto as marchas... Parece que tá trocando bem, vamos ver. É, tá um pouco... É, não tá tocando tão macio não, viu? Então, se eu fosse comprar esse carro aqui, sabendo que você vai ter que fazer alguma coisa com esse freio aí, ou tem que trocar, ou alguma coisa. Não sou mecânico, sabe? Minha transmissão tá meio dura. Tá falando que vale 7. Eu não pago 7 não, cara. Eu pagarei nesse carro aqui 4 mil dólares, mais ou menos. Tá bom? Se sai por isso eu não sei, mas esse é o máximo. Eu ia comprar um carro desse aqui, sabendo que tem alguns probleminhas, sabe? Também não se esqueça da limpeza que você vai ter que dar no carro também, né, cara? Tá um pouco sujo ali. Limpeza e tudo mais. Bancos estão mais ou menos até, sabe? Tá faltando os... tapetinho dele. 4 cilindros. Muito econômico. Carrinho bom que não vai dar problema, sabe? Tá assim atrás. Parece assim confortáveis os bancos aqui. Tá bom, não tem sunroof. Simples. Esse é um carro que não vai te dar problema. É isso aqui. 4 cilindrinhos. Tem muito aí pra ver. 2008. 1.8 litros. É, 1.8 litros. Tá bom ali. É isso aí. O que vocês acham, pessoal? Um pouquinho caro? Eu não sei, vocês me deixam saber. Na minha opinião vale 4.500. Talvez até 4.700. Falou? É isso aí. Vou continuar, dando uma olhada. Cheio de carro aqui. Eu sei que vocês me pediram por Civic. Sei que vocês me pediram pelo Hyundai Genesis. Já coloquei ali. E vamos nessa, pessoal. Fique com Deus todo mundo. Não se esqueça de deixar o seu positivo. Falou? Compartilhar também e inscrever-se. Fique com Deus todo mundo. Conversamos na próxima. Tchau, tchau.